relógio correndo, ninguém percebe o sinal. Mundo distraído, vivendo tudo normal. Mas no invisível já mudou o cenário. Céu em silêncio, preparando o horário. Gente rindo, vivendo como nos dias de Noé. Comendo, bebendo, esquecendo quem Deus é. Mas a promessa não falha, não atrasa, não erra. Quando Ele vier, vai parar toda a terra. Portas se fechando, graças chegando ao fim. Quem brincou com Deus vai lembrar mais tarde pra mim. Não, ainda dá tempo, escuta esse aviso. Ou você sobe com Cristo, ou encara o juízo. É num piscar de olhos, tudo vai mudar. Quem tá preparado vai desaparecer no ar. Ou vai ser de repente, ou vai ser de repente. Trombeta vai soar e o céu vai se abrir. E quem não estiver pronto vai ficar aqui. Ou vai ser de repente, sem tempo pra correr, pra fugir. Jesus tá voltando, isso não é história. Ou você sobe com Ele ou encarar a dor da glória. Desaparecimentos, caos na televisão. Piloto sumindo, queda de avião. Mães sem filhos, ruas em desespero. O mundo inteiro gritando o que acontecer primeiro. Mas foi o arrebatamento, promessa cumprida. Igreja subindo, transformada em vida. E quem ficou agora enfrenta o terror. Tribulação pesada, dor, sangue e horror. Marca na testa, sistema global. Quem não se vende vai sofrer no final. Mas isso tudo podia ser evitado se você tivesse ouvido o chamado. Não é teoria, é realidade. A volta de Cristo é a maior verdade. Vai ser de repente, vai ser de repente. A trombeta vai soar e o céu vai se abrir. E quem não estiver pronto vai ficar aqui. Mas ainda há esperança, escuta o que eu digo. Ele morreu na cruz pra salvar o perdido. O mesmo Jesus que julga é o que salva. Ainda hoje Ele chama e restaura a tua alma. E depois da dor vem o Rei em glória. Olhos como fogo escrevendo a história. Cavalo branco, justiça na mão. Rei dos reis voltando com poder e unção. Satanás caído, derrotado no chão. Todo joelho dobrado, toda língua em confissão. Ele reina eterno, venceu a morte e o mal. Jesus é o centro, o início e o final. Então decide agora, não deixa pra depois. O céu é real. E Ele vem buscar os seus.